E aí, família Fogueira Santa, estamos aqui em estúdio. Vamos fazer aí foto para o cartaz. Essa edição será no Bibar. Promete, família. Esse é o Muniga DGMC. Estou aqui com o Fred Kruger, o terrível Ba, a.k.a. o assassino verbal. Yeah, nigga, tem muito reflexo no teu rosto. Yeah, deixa eu te apanhar aqui. Yeah, there's me, nigga. Uou. A luz tem medo de ser ofuscada, que eu brilhar mais do que é. Oh, a luz tem medo de ser ofuscada. Olha a dica do nigga. Yeah, vamos fazer as fotos para então dar sequência ao nosso cartaz. Aguardem, família.